aí, jogadores? Estamos aqui de novo com mais um jogo Gamer do Sertão, com a parceria com a Games por Gamers. Beleza, pessoal? Inclusive, a Games por Gamers, pessoal, tá com o site funcionando, o Facebook também. Entrem lá, façam os comentários nos artigos, dê sugestões, compartilhe no Facebook. Vamos fazer a divulgação do site e do Facebook do pessoal. O pessoal merece, esforçado, entendeu? Vamos valorizar o que é nosso. Não é só os gringos, não. Também os gringos. Valorizar todo mundo, principalmente o pessoal nosso. Bom, estamos trazendo quem? Halo, pessoal. Halo 5. A gente quis mostrar só um pouco da jogabilidade do multiplayer no modo arena, tá certo? E muita gente fala muito de Call of Duty, Battlefield. Brasil, eu posso estar enganado, mas no Brasil o pessoal não fala muito de Halo, né? Mais Estados Unidos. Mas, pessoal, o jogo é bom. É legal, vale a pena. Principalmente o multiplayer. É frenético. Entendeu? Tem que pensar muito. Tem que pensar várias coisas ao mesmo tempo. Como se sair, como resolver vários problemas durante uma ação aqui. Então, você vai usar várias armas que encontrar no cenário. Às vezes acaba a sua arma, tem que pegar outra, ou simplesmente passa por cima e pega a bala da arma que você tá usando. Você vai usar muito soco para finalizar as partidas. O soco nesse jogo, ele não é firula não, ele é essencial. E as granadas também são muito importantes. Tá bom? E tem vários tipos de granada, e daí isso eu faço uma fala mais pra frente, mas vamos lá. Ele também tem um comando que você pula e segura a mira. O que é que acontece? Ele vai flutuar no cenário. Quando flutua, você atira no inimigo. Pra que isso? Pra tirar de tempo o adversário. Porque ele não vai esperar que você fique flutuando. Vai esperar que você pule e caia no chão. Ele já vai mirar mais ou menos no chão e você fica flutuando. Aí é outra jogabilidade que muda. Fora a dash. Ele tem uma dash. Você pode usar pra se esquivar. Já na analógico da esquerda, você aponta pra onde quer ir. E... é não, peraí, chega, eu fiquei emocionado agora. Melhor atirador. Porra. E, calma, vamos lá, voltando. Então, eu configurei o RB pra ele dar a dash. Outra coisa, se você correr, manter uma certa trajetória de... ó, viu que eu tava flutuando agora? Ele tava flutuando. Então, se você correr e apertar o soco, ele dá uma ombrada. Isso também é legal durante a partida, porque você dá uma ombrada e depois emenda com um tiro da metralhadora, e depois emenda com a pistola e você acaba a bala da metralhadora. Ou se for recarregar, para não esperar recarregar durante o combate. Claro, pessoal, no início vão morrer, a gente, quem nunca jogou vai morrer muito, vai ficar irritado, quem não consegue entender a mecânica, achando que é Call of Duty, achando que é Battlefield, é diferente dos outros dois. Ah, pessoal, não é jogo de tudo igual. Não, é tudo igual. É diferente a forma de jogar, a mecânica. Então, depois que você começar a conhecer o cenário, conhecer para que, como usar as granadas, que tem três tipos de granada diferentes. Você pode acumular seis unidades, duas de cada tipo. As armas do cenário que você pode pegar, fora que você está usando, são mais fortes do cenário. Usar bastante o soco. Então você vai acumulando toda essa experiência para poder fazer jogadas da melhor forma possível. Cuidado com o ataque corpo a corpo deles. O som do jogo eu achei uma coisa à parte, muito bem feito, cristalino os efeitos sonoros, muito legal. O gráfico achei normal, não achei nova geração não, tá bom? É bonito, mas não é excepcional não, não chama atenção não. Aquele cara ali, ó, que eu tô tentando matar ele, vocês viram agora, ele tá meio esverdeado porque ele pegou um escudo que fica no cenário. Bom, pessoal, continuando aqui, esse outro modo, captura bandeira, tá certo? Legal também, aqui tem que ter uma certa parceria, às vezes você defende quem pegou a bandeira, às vezes você ataca pra pegar outra bandeira. Então é bem legal também esse modo, bem divertido também. Dá outra dinâmica pro jogo.
Às vezes você tá com a bandeira também pra defender, você usa, vai ter que usar pistola, porque quando você tá com a bandeira, você só usa pistola. Então às vezes é legal você tá lá sozinho com a bandeira, vê um cara, você consegue matar o cara dando, atirando a pistola e dando um soco. Chega até a ser humilhante. Vamos lá. Capture a bandeira. Esse é um cenário mais alienígena, né? O outro é mais realista, mais humano. No início também não tinha gostado muito desse cenário não, mas se acostuma. Ah, já vou tentar. Tô invadindo a área dos adversários aqui. É, me lasquei. Proteja o nosso carregador. Então, um amigo meu pegou a bandeira. Tem que levar pra base da gente. Bora, miserável, fuja não. Vocês perceberam esse barulhinho? Ó, esse barulho mais afinado que dá é porque você ou matou alguém ou ajudou a matar. Tá vendo? Veja, eu tava com a bandeira, matei o cara na pistola, porque ele não usa metralhador, tem que soltar a bandeira, como eu fiz agora, ó. Soltei a bandeira e matei o cara. Devolvemos a nossa bandeira. Aí pra ganhar a pontuação, tem que estar a nossa bandeira na base e pegar do adversário pra colocar no mesmo lugar. Se tiver se o adversário pegar a sua bandeira, você não marca ponto com a bandeira do time, não. Outra coisa, você pode acumular seis granadas diferentes. São três modelos e seis unidades, dois de cada granada. Também ficou legal. Outra coisa muito boa desse jogo é o analógico da direita do controle, ele vibra legal quando você atira. São uns poucos jogos que o Xbox One usa essa função. Acho que eles fizeram de propósito para beneficiar a Halo, né? Emissor de plasma em Jogo de 10 tiro, tô falando. Achei uma espada É, de energia. essa espada de energia, baixa uma pancada, você morre. Acho que é por isso que eu ganhei aquele símbolo ali de sucesso, porque eu matei aquele cara. Defenda o nosso carregador. Olha, tá vendo, ó? A gente pegou a bandeira do adversário e tá indo lá pra outra, pra base nossa. Se chegar lá e a bandeira da gente estiver lá também, a gente marca ponto. Aí eu tô defendendo ele. Aí. Três bandeiradas, a gente ganha. Bom, pessoal, aqui é outro modo, é o Fortaleza, que tem que ter umas bases. Vai, miserável. Toma aí na boca. Então tem umas bases pra capturar, tá vendo, ó? Aquele losango ali fechando o círculo, fechando o perímetro. Fechou. Pronto, é minha agora, do meu time. Aí tem que fazer isso em todas. Acabou, o objetivo é esse. E claro, durante a partida, matar os caras. Ó, Yoga. Yoga, tá brincando, né? Tem até Yoga aqui nesse jogo. Vamos lá. Ó, meu time é o vermelho. Pontuação da Ó, equipe time azul tomando conta ali. Pontuação da E os sua. amigos falam: capturou o porão. Ó, perdem a base RB. Aí você, com o tempo, já vê que já sabe onde é que fica a base RB, onde fica o porão. Pra ir lá tomar conta. Pontuação da sua equipe. Aí, a dica quando quer jogar granada, ou vai pra frente ou pula. Se ficar esperando, vai morrer. Perdemos o porão. Ele tem um golpe também que ele dá um soco no chão quando você pula e segura na locha direita e mira. Só ele vai cair em cima do inimigo com a pancada. Não uso muito não, mas se bater, morre. Toma aí, desgraça. Nem queria.
Pontuação da sua. Detalhe, quando ele fica piscando, quando leva muito tiro, ele só enche o escudo se você parar de correr. Se você correr e ficar correndo, não enche o escudo, tá certo? Pontuação da equipe inimiga. O mais legal, a física é muito bem utilizada. A granada tem física, os pulos, tudo tem física. Inclusive o Havok, a física chamada Havok, que era da Intel, que agora é da Microsoft, essa física. Pontuação da sua equipe. Toma aí, miserável. Detalhe, como é que eu pego a bala, a granada? Passando por cima das armas e das granadas. Não tem isso de comprar algum lugar específico pra pegar a bala, não. É matando o inimigo e pegando o que ele deixou. Perdemos o porão. Pontuação da equipe inimiga. Destruição da equipe. Perdemos a base RB. Eles estão acabando conosco, precisamos de fortaleza. Tem umas granadinhas que parece um espinho. Ela é... é boa, porque ela gera um tipo campo de força. Se o cara passar, morre. Ó, vai vir um cara por aqui, que apostar. Aí, ó. Se ferrou. Derrota. É, dessa gente se lascou. Vamos pra próxima. Pessoal, estamos chegando no final do vídeo, tá certo? Foi só para você ter uma noção que muita gente não joga, tem preconceito por causa do design, não sei, tem vários fatores. Mas o jogo é muito bom, vale a pena sim. Principalmente o multiplayer, o single eu não gostei muito não. Mas dê um like, compartilha aí nas redes. É não, Matrix é Neo. Beleza, pessoal? E até mais, se fala.